Qual é a parte ruim de ter pau grande? Eu pensei uma besteira aí, caralho. Oh, há muitos anos atrás, eu botava o pau pra trás. Eu usava suporte atleta. E a chapeleta, às vezes, queria roçar na porta do top. Era ruim, viu? Meu, você dobrar o pau pra trás pra esconder o volume. Olha, corri o risco. Perigo entrar no cu.